Um Ford K preto com cinco sujeitos passando na rua, tá meio suspeito. É de madrugada, quatro da matinha. Eu que dominei a forte neblina. Eu não vou correr, não devo, não temo. Não tem porquê eu ficar em choque, mas não quero ver o bico descendo, o carro engatilhando a sua Glock. Deus proteja perante a tudo, que minha fé se torne meu escudo. E a proteção que vem lá do céu, não me permita um destino cruel. Ô Senhor, me proteja, que comigo nada aconteça. Derrame proteção divina diante da minha cabeça, que toda investida que for negativa, não sei no breço em cima da minha queda. Mas olha o que eu seja, que minha cabeça não role na mesa do chefe das trevas, porque eu sou luz.